Bom dia! Gente, agora que eu consegui parar para falar com vocês, já fiz uma introdução aqui nesse vlog. O vídeo de hoje é um vlog, muitas pessoas dizem que gostam de me acompanhar, mas na quarentena eu não tô fazendo nada de diferente. Porém, hoje é o dia que eu decidi tentar ajustar a minha rotina. Então, eu comecei aqui o meu dia mais cedo, tomei café da manhã reforçado, vou fazer exercício físico, vou trabalhar bastante. Então, eu decidi trazer vocês comigo, espero muito que vocês gostem. E eu tô com um lookinho nada a ver com nada, né? Eu sei disso, mas como eu tô em casa, acho que não é problema, né? Vocês também não ligam, né? Bom, então, se quiserem me acompanhar nesse dia, vem comigo. Ah, tem alguém aqui, ó. Quem é que tá aqui? Meu Deus, quem que é o neném? Oi, meu amor! Tá tomando sol na janela? Ai, como você é linda! Oh, você é muito maravilhosa, Beatriz! Ela gosta de tomar sol, sabia, gente? Conta pra galera que você adora um solzinho. Conta. Fala, eu amo o sol. Eu adoro um sol. Olha os dentinhos dela, ó. Dá pra ver? Bom, tô aqui na laje da minha casa e aqui eu tenho um tapete de dança. Então, é tipo daqueles de shopping mesmo, sabe? Ó, vou mostrar pra vocês. Já mostrei aqui no canal, temos uma gatinha aqui também, que é super companheira. E aí, eu costumava dar uma dançadinha todos os dias, pelo menos uma hora, pra me manter um pouco mais saudável, né? Mas aí bateu a preguiça, tiraram o carregador do notebook, porque eu ligo esse tapete no notebook, né? E aí levaram o carregador do notebook embora, que ele só funciona com o carregador. E agora eu estou com o carregador de novo. Então, eu tô querendo mudar minha rotina, ser um pouco mais saudável, né, nessa vida. E aí uma das coisas que eu vou começar a fazer de novo é dar uma dançadinha. Tem uma esteira aqui também na minha frente, ó, deixa eu mostrar. Tem uma esteira aqui, só que ela tá quebrada, então a minha única opção de exercício, assim, no momento, é o tapetinho, que temos Beatriz deitada nele, e ela fica aqui mesmo, viu? Ela tá nem aí. Eu tô pisando, eu tô pulando, e ela quer deitar aqui mesmo, assim. O primeiro passo do meu dia, assim, para uma vida saudável será esse. E eu trouxe uma garrafa cheia de água. Deixa eu levantar aqui. Ó, temos uma garrafinha cheia de água. Já liguei aqui o notebook. E eu preciso ligar o programa da dança aqui, que é esse aqui do cantinho. Quando ele abrir, eu mostro para vocês de novo, tá bom? Então, tá ligadinho aqui. Então, basicamente, é uma máquina de dança de shopping que eu tenho aqui em casa. Vou dar uma suadinha aqui e já volto, então. Terminei aqui de fazer os exercícios físicos. Deixa eu vir aqui pra luz, acho que é melhor, né? E aí, tô de biquíni, vou tomar um solzinho. Eu sei que não é o horário mais apropriado, mas é a única hora que tem sol aqui na minha laje no inverno. Então, vou tomar um solzinho bem rapidinho, assim, bem pouquinho mesmo. E aí, eu vou descer já. Olha aqui onde eu vou tomar sol, metade pra dentro e metade pra fora do quartinho. É o que temos. Toda vez que eu venho tomar sol, eu conto pra vocês uns segredinhos. Já falei que é legal tomar sol com ventilador, pra gente não morrer de calor. E eu também uso spray de água quando tá muito quente. Aí eu espirro assim, nossa, é muito gostoso. Eu acho que eu já dei essa dica pra vocês, mas é bom sempre dar, né? Porque sempre tem gente nova por aqui.
Acabei de terminar meu solzinho, pegando aqui o carregador do celular, que eu derrubei na pia do banheiro. Deixa eu mostrar pra vocês. Tava aqui de boa, no banheiro, abri a torneira pra botar água pra Beatriz tomar, só que tava com isso aqui. Aí a água tava mais ou menos aqui assim, meu celular caiu aqui dentro. Agora, eu não sei o que eu faço, eu não sei se eu posso carregar ou não, só que eu tô com 1% de bateria. E é isso que eu tinha pra falar. Esse é o meu problema da manhã, barra tarde, né? Que daqui a pouco já é tarde. Almocinho do dia, arroz, feijão e pastel. O que que tem esse pastel, mano? Queijo, presunto, carne, azeitona, é isso? E ovos. Que delicinha. E eu comi um Ferrero Rocher também antes. Separando umas coisinhas aqui, porque eu vou gravar vídeo lá na laje. Então, separei todas as maquiagens, esse vídeo de make. Se eu já tiver postado, eu vou deixar aqui no card, tá? Pra vocês. Então, já separei tudo. Vou levar até um alquinho, que vai que precisa. Um paninho, né? Sei lá. Botei uma blusinha aqui, prendi os cabelos. Vim aqui neste banheiro fazer a sobrancelha. Essa luz aqui... Essa luz é amarela, mas enfim. Vim aqui no espelho fazer a sobrancelha. Tá tensa. E aí, eu arrumei aqui pra gravar, mas eu não sei se vai dar certo. Ó, eu grudei o meu tecidinho aqui no varal. E aí eu trouxe o meu tripé, mas eu só vou usar o tripé mesmo. Eu não vou usar as lâmpadas não, porque tá sol. E aí eu vou tentar gravar aqui neste fundo. Não sei se vai funcionar. Realmente não faço ideia, mas vou tentar. Acabei de terminar a gravação e agora eu tô guardando as makes, todas na caixa aqui que eu trouxe de sapato, pra descer e começar a editar esse vídeo rapidinho, que ele será postado hoje ainda. Olhem a gambiarra que eu fiz pra conseguir prender esse tecido aqui. Tava presinho aqui com o pregador. Aí aqui também tá, ó. E ficou bom, ficou lisinho. De manhã eu arrumei meu quarto, né? Olhem a zona que ele tá agora. Aqui tá pré-salvando o meu vídeo pra conseguir editar Chuchu Beleza no meu notebook, que tá aqui embaixo. Enquanto isso, eu vou comer esse melãozinho aqui, que eu separei na hora do almoço, já bateu a fome. São 5h50, então já tá na hora de comer de novo. Gente, caramba, que dia agitado. Posso falar? Tô aqui editando o vídeo, ok. E aqui com a minha jantinha, porque já são 8h30. E aí, eu precisava postar esse vídeo às 7h. Mas deu uma enrolada aqui, o notebook deu uma engonçada? Como é que fala? Não é engonçada? Enfim, o notebook ele deu aqui uns trecos, uns troços. E aí demorou um pouco mais do que eu tava imaginando, mas eu vou postar às 9h no canal, ok? Ok, eu não sei o que eu tô avisando, que quando eu postar esse vídeo, o vídeo que eu tô postando hoje já vai estar postado. Mas enfim, tem um bebê aqui, ó, junto de mim, cheirando a câmera. Olhem que gracinha a fotinha que eu postei da Beatriz hoje no Instagram. Toma na aguinha. Ai, que coisa fofa. Enquanto isso, ó, tá salvando o vídeo aqui.
Tem um quarto de vídeo salvo já. E aí depois eu vou arrumar esse quarto, tá, gente? Não vai ficar essa bagunça toda. Alguns momentos depois. Finalmente consegui terminar aqui de editar o vídeo e postá-lo. Deixa eu mostrar pra vocês que graça. Ó, pra quem ainda não assistiu, o vídeo é camuflando espinha e falando muito mais dicas de make. Eu acabei de postar, mas já vai estar no ar, tá? Quando esse vídeo aqui do vlog for pro ar também. Aí agora é o um negócio, né? Eu preciso tomar banho, editar um vídeo pra amanhã. Gente, eu pensei que meu dia ia ser tão assim, super diferente. Pensei que eu ia arrumar meu armário hoje. No fim, não deu tempo. Mas a vida é assim, né? Então, não vou nem ficar muito frustrada, porque pelo menos eu consegui fazer algumas coisas que eu tinha planejado para hoje, nem foram todas. Mas, ai, essa vida de quarentena é muito difícil, né? E só quem faz home office vai me entender. É muito difícil trabalhar em casa. Você ser regrado, acordar cedo e fazer tudo que você pretende fazer no dia. De qualquer maneira, quando eu tiver um escritório, eu tenho certeza que isso vai mudar um pouco. Mas trabalhando de casa é um pouco complicado. Porque a sua cama tá aqui. Tipo, eu tô na minha cama, eu trabalho na minha cama. Tenho minha mesa aqui. Mas eu mexo mais no notebook do que no computador grande. Então, tem que ter muita disciplina. E é o que eu tô querendo ter agora. Eu tô querendo me acostumar a ter, sabe? Então, tô pretendendo acordar mais cedo, praticar exercício físico. E assim, entrar no trabalho com o corpo e a mente leve, paz e amor. É muito bom você acordar cedo e ter uma rotina por conta disso. Principalmente se você trabalha em casa. E se você é autônomo, né? Se você faz o seu próprio trabalho e seu próprio horário sempre, todos os dias. Então é isso que eu tô querendo, assim. Eu tô querendo estabelecer metas e cumprir todas elas. Hoje é o primeiro dia da minha nova rotina. Então, claro que as coisas não sairiam assim como planejado, mas o importante é a gente começar. Então, se você tá aí na sua casa fazendo home office, ou se você trabalha para você mesmo, né? Se você é uma pessoa autônoma, cria uma rotina. Vem comigo, vamos criar a nossa rotina juntos. O que que vocês acham? Então, vamos fazer um checklist do que eu consegui fazer hoje e estava programado para hoje. Fiz exercício físico, tomei um pouco de sol, vitamina D, gente, é muito bom. Eu lavei a louça, né? Porque a louça aqui eu moro com meus pais, então a louça é minha, eu preciso cuidar dela. Eu arrumei o meu quarto, que tá bagunçado de novo, então eu preciso arrumar de novo. Mas eu arrumei a cama, né? No começo do dia, o meu quarto estava chuchu beleza. Eu gravei vídeo. Eu editei e postei esse vídeo, então aqui a gente já tem seis coisas que estavam nessa lista aí que eu consegui fazer. Agora, eu tô com meu caderninho aqui do lado, e aí tem umas coisas que eu não consegui, que são organizar armário e gravar com a GoPro, porque eu comprei uns cabides e eu mostrei aqui pra vocês. Gente, eu tô conversando com o armário aberto, ai, que nervoso. Virar pra cá a câmera. Mas enfim, aí ó, eu comprei cabides novos pelo Mercado Livre, que aparentemente são ótimos. Algumas pessoas que me seguem já compraram, já me falaram que eles são bons, e eu ainda não consegui arrumar meu armário. Eu preciso tirar coisa para doação, tirar coisa para vender, e eu preciso acrescentar esses cabides, tirar os antigos, juntar alguns dos antigos e colocar numa parte do meu armário. Então é um pouco complicadinho, não consegui. É, eu precisava fotografar as máscaras que a minha avó tá fazendo, porque ela quer começar a vender e eu vou ajudar. Se eu ainda não consegui também, tem uma semana que eu tô com as máscaras aqui, ainda não consegui, mas eu vou fazer isso amanhã sem falta. E falta narrar um vídeo de The Sims. Tirando isso, eu acho que eu fiz muito mais coisa que tava na minha lista do que não fiz, né? Ai, ai. Bom, falei bastante com vocês agora, né? Mas o que eu vou fazer agora é arrumar meu quarto, vou tomar um banho e aí eu vou começar a pré-edição do pre-chips de amanhã. Porque quem não me segue lá no Instagram não sabe, eu tenho uma série chamada Pre-Chips, onde eu dou algumas dicas da Pri, né? Em português é dicas da Pri. Eu dou dica de maquiagem, de unha, de beleza, cabelo, enfim, dou algumas diquinhas super legais toda quarta-feira, às 19 horas. Então, se você ficou interessada, me siga no Instagram, que é PriRubioBlog, tá bom? Então, partiu terminar aqui essas tarefas da minha rotina, porque já são 10 e 12 da noite. Eu pretendo dormir antes da meia-noite.
Vamos lá. Já mudei aqui de ambiente no meu quarto, o resto continua uma bagunça, mas eu vou arrumar daqui a pouquinho antes de dormir. E eu tô aqui assistindo a live da Nina. Eu faço parte do curso que ela dá, do Método Secrets. E aí ela tá dando uma live, tem algumas pessoinhas, muitos comentários aqui no cantinho. Então eu tô aproveitando aqui pra conseguir o máximo de informação que acrescente aqui no meu trabalho, né, do YouTube e do Instagram também. E é isso. Por enquanto é só. Eu acho que enquanto eu escuto a live, eu vou dar uma organizada no meu quarto, porque não dá pra dormir com ele assim. E aí depois é só tomar um banho, tirar a make e dormir. De felicidade da pessoa que terminou de arrumar o quarto, gente. Acabei de assistir a live da Nina também, eu cheguei atrasada, mas eu peguei 2 horas de live, já tinha tido 3, teve 5 horas, mas foi a live de formação dos alunos do Método Secrets. Aproveitei pra fazer agora meu planejamento do dia de amanhã, que tá por aqui. Eu gravei um Bird Tips pro meu Instagram pra amanhã, hoje. Só que ficou ruim, eu vou ter que gravar novamente. Então eu tive que cancelar uns planos que eu tinha pra amanhã, mas tá tudo bem, tá tudo certo. E é isso, eu vou tomar um banho e vou dar uma super indicação de produto pra tirar a maquiagem toda e não sujar a toalha depois do banho, tá bom? Então pera aí que eu já volto. Ai meu Deus, tem uma barata ali! Socorro! Uma eternidade depois. Vou tomar meu banho aqui, depois da barata no meu quarto. E o que eu queria mostrar, gente, era esse sabonete facial aqui da Nivea em gel. Ele é muito maravilhoso. Aí eu vou tomar meu banho, vou usá-lo. Não sei se o vapor do banheiro vai me deixar mostrar isso, mas assim que eu sair do banho, vou mostrar pra vocês como vai estar meu rosto sem maquiagem e não vai ter nada de maquiagem. Se tiver, vai ser um cantinho aqui no olho que eu vou passar uma água micelar e vai sair tudo já. E esse sabonete, ele vai pro primeiro Pro Tips de agosto do meu IGTV lá do Instagram. Então, se você me acompanha aqui lá, eu quero que você comente. Vim do YouTube, eu já sabia qual seria o tema dessa semana, tá bom? Acabei o banho e eu vou passar a toalha aqui no rosto pra mostrar pra vocês que não sai maquiagem nenhuma nela. Vou passar aqui nos cantinhos. Olha lá. Olha lá, ó. Nada de maquiagem. Ó, nada, nada, nada. Nada, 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 nada. Tô aqui, zero maquiagem, pronta pra dormir, vou apagar as luzes. E nossa, hoje eu cansei, hein? Teve até barata aqui no meu quarto, gente, que loucura. Apagar a última luz. E eu queria agradecer você a mais um dia aqui que você me fez companhia. Eu adoro fazer vlog porque vocês sempre comentam que, ai, eu adoro te acompanhar. Ai, amo seus vlogs, então... Tá aí mais um vlog que vocês pediram, tá? Se você gostou do vídeo, não se esqueça do meu joinha. Se inscreva no canal pra ficar por dentro de todas as novidades. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!